Anivaldo Michetti, meu ramo de atividade é a pecuária leiteira. Eu trabalhava com cana-de-açúcar por 15 anos em usinas pelo país, não gostava de vaca, vamos chamar assim. Comecei muito pequeno, com 6 animais, produzindo 35 litros de leite por dia. Não tinha com quem discutir, com quem buscar informação, até que um grande laticínio comprou um pequeno laticínio para quem entregava nossa produção. Esse laticínio colocou um técnico na região, esse técnico me conheceu sedento por crescer. Começamos a crescer, começamos a ser visto, começaram a me visitar, começaram a pedir para sair e falar pelo país. Eu percebi que poderia alterar o rumo da vida das pessoas com o pouco que eu tinha para oferecer, com aquilo que eu chamo de arroz e feijão. E foi assim que nós chegamos a essa indicação. O nome tornou conhecido, tenho corrido o país todo dando esse depoimento otimista, levando as pessoas um tanto de esperança, um pouco de noção, ou a minha noção de tecnologia, que nada mais é que aquilo que diminui tarefa, aumenta a renda e impacta menos negativamente no ambiente. As pessoas têm entendido esse recado e têm assistido aí bastante gente mudando de vida em função desse pequeno trabalho. Vencer, no meu caso, eu imagino que é estado de espírito, ou seja, ser um vencedor ou ser um derrotado é o como a gente se sente. No meu caso específico, vamos dizer, eu um dia me senti vergonha de ser um homem da roça. Eu sentia vergonha de ser produtor de leite. Quando eu descobri a nossa função dentro da sociedade, mudou completamente o meu jeito de pensar, o meu jeito de me ver. Ou seja, eu passei a me considerar um vencedor e passei a entender que sou a parte mais importante da cadeia. A produção é a parte mais importante da cadeia. O meu mais profundo agradecimento pelo reconhecimento, creio que muito mais por um trabalho que a gente vem tentando fazer de divulgação, de ânimo aos produtores. Pensem, isso também eu posso fazer. E saiam e vão, voltem para suas casas animados. Então, portanto, meu muito agradecido pela oportunidade.